galera, aqui é a Velaz e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E neste vídeo eu vou trazer para vocês um vídeo diferente. Esse vídeo vai ser um vídeo do Avontes. Vai ser um vídeo do Avontes aqui. Vai ser um vídeo do Avontes que eu vou gravar aqui um vídeo diferente que vai ser que eu vou ensinar para vocês como criar, né, fazer uma fogueira para você botar aí na sua casa de enfeite, tá? Você vai precisar desses objetos aqui, tá? E não importem com esse, aí você bota assim. Se quiser, bota de pedregulho, tá? Mítico bebê está à noite. Aí tu bota isso, bota aqui o fogo. Eu já botei, você precisa de uma rocha do Nether, tá? Bota aqui, aqui, isso aqui. Aqui. Aí tu bota aqui, isso aqui. Isso aqui. Tem que ser bem rapidinho, tá? E o link do meu canal tá aí na descrição, se você quiser lá ver. Aí tu bota aqui tijolo. Assim. Aí já é o telhadinho da fogueira, tá? E me desculpa por ficar fã de novo. Aí tu bota aqui e pronto. Aí tu acaba aqui a fogueira. É assim, fogueira bem simples. Pra caraca, tá? Uma fogueira bem simples aqui pra você fazer no sobrevivência. E tá aí. Uma fogueira, tá? Não vai ser igual a que tá ali. Aqui. E pronto, tá aí a fogueira. Se você quiser fazer, tá aí Ih, cara, fiz errado aqui. Não foi igual aquela, mas se você quiser, é melhor você partir aqui, essa parte aqui, partir assim, e botar aqui. Só assim, aí quebra aqui, aí depois, pronto. Acaba aqui, tá? E pronto, tá uma fogueira bem simples, se você quiser, tá? Isso, muito obrigado por todos que assistiram. E fui, se inscreve no meu canal que vai estar aí na descrição. E fui, tchau, avante. Deixa o seu like aí, tchau. Se inscreve no canal também.